Beleza, hein, mano? Beleza. É nóis. E aí, Percão, o que você tem que falar dele aí? O que você achou? Cara, ele tá se empolgando muito. Aí ele vem ali, ó, sai muito com a bunda de lado. Eu acho que vai entrar no pau, né? Aí é foda, cara, é. Atrapalha um pouco, quando você tá com muito gás, atrapalha um pouco. Você tem que vir no pau, vai saber sair com a bunda de lado. Ah, é? Ah, um botãozinho ali, esperou o cara vir, o cara deu uma empurradinha na bunda dele. Mas tá bem, o moleque tem futuro, mas tá bom. Tá bom então? Então manda um abraço aí pra galera aí. Aí galera, um abraço aí do Percão, um beijo no coração. E ó, dando onda de riaco amarelo. Fala, é nóis. Do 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 do.